Batalha Sobrenatural. Fala pessoal, beleza? Não é mais uma madrugada, mas vai ser, porque promete, pessoal, tá? É o seguinte, estou indo para encontrar com uma pessoa onde ele vai estar me guiando para um local hiper mega pancada, onde diz que é assombrado. Vou estar tentando entrar em comunicação lá, pelo menos agora, indo até o local, ele vai ser meu guia para estar mostrando, porque é uma casa dentro de uma mata, certo, pessoal? Cara, eu estou pensando aqui o que eu posso estar encontrando por lá, porque é um lugar tão assim, de difícil acesso e obscuro, cara. Então é o seguinte, pessoal, vou estar indo até o local com ele agora durante o dia para ele estar me mostrando e depois eu faço um retorno. Então eu marquei um horário com ele ali para estar se encontrando, ele vai me levar até o local, vai mostrar onde é aqui, ó, certo? E depois eu retorno período da noite, ok? Vamos aí com mais um Memória Sobrenatural. Pessoal, já estou aqui, tá, com o guia. Ele disse que não tem problema de aparecer, então vamos lá, vamos apresentar ele aqui. Vamos lá, fala o seu nome aí, pessoal. Meu nome é José Henrique. José Henrique, você é louco, pessoa muito bacana, tá, pessoal? Ele vai estar sendo meu guia aqui pra gente estar indo até o local, certo? E aí, partiu? Partiu. Vamos lá, então. Bom, pessoal, tô pegando as coisas aqui, tá? Como é uma mata, certo? Vou tá levando aqui, deixa eu mostrar pra vocês aqui, a minha faca, por precaução só, tá? Vou tá levando aqui, ok? E nós vamos tá caindo aqui pra dentro, ele vai tá guiando, só que agora eu vou tá fechando o carro aqui, certo? E aí, após a cerca, a gente continua. Bom, pessoal, ele tá guiando aqui, ele vai levar até o local, certo? Onde vai só mostrar ali e depois eu faço o retorno no período da noite, ok? Cara, eu vou ser sincero pra vocês, ele me passou, não é verdade? O local aqui, assombrado, certo? Isso de muito tempo atrás. Eu fico imaginando como que é essa casa no meio de uma mata, cara. Faz lembrar Bruxa Évora. E além dos comentários das pessoas que falaram que assombrado tal, de antigamente. Ó, cuidado espinha aí. Como é que você descobriu aqui? Você só passou por acaso? E aí quando você se confrontou com isso aí, você se arrepiou. Aqui é feio, hein? Aí, ó. Você acha que é pra lá? Bom, então vamos seguir. Você sabe outro lugar também? Sim. Só que lá tá aqui de Atriz. Lá no centro, lá perto do Anápolis.
É uma escola. Ah. Escola abandonada. Lá também tem história. Tem. Lá eu vi dizer que a professora se matou lá, se mataram ela, sei lá. Bom, pessoal, ele está dizendo que ele conhece um local, certo? Onde é uma escola onde a professora se matou, tá? Muito parecido com aquele lugar que eu conheço lá. Onde o cara tirou, o professor tirou a própria vida, né? Dando um tiro nele mesmo. Cara, a noite não vai ser fácil aqui não, hein? Não, mas dá pra procurar, ele vai procurar. Ah, tem uma outra saída então? Tem. Opa! Cara, os cipós vão segurando aqui, cê é louco. E aqui é bom vir com blusa também, né? E aqui os pernilongos com certeza vão atacar legal. Tem um poste aí. Bom, quer dizer que nós estamos chegando perto, hein, pessoal? Tá pra baixo? Não é uma pessoa que frequenta, não frequenta aqui, tá, pessoal? Ele passou uma vez, então acaba ficando mesmo perdido. E o que acontece? Ele que me deu autorização de estar gravando aí no lugar, certo? E nas conversas que a gente estava tendo, né? Falou, cara, eu conheço um lugar hiper mega pancada, certo? E aonde ele tá me trazendo agora. É assim, a gente começa a conversar sobre coisas sobrenaturais, de coisas que eu já passei, pessoal. Aí a própria pessoa vem e fala, cara, também conheço, já vi. Na verdade ele comentou sobre um lugar também, aonde escutava, foi uma criança, muito parecido com aquela que eu escutei. Foi uma criança, né, que você escutava? Eu vi um farol na minha frente, eu achei que era um colega meu, que é doido. Achou? Ah, mas tá desmanchado. Desmancharam? Desmancharam. Era inteirinho essa casa aqui. Poxa vida. Era inteirinho, inteirinho. Hã? Era inteirinho. Ah. Olha aí, pessoal, para vocês verem, tá? Não foi fácil a gente chegar aqui, ok? Felizmente a casa já não existe mais. Eu tô mostrando aqui, ó. Deixa eu pisar para cá. Olha aí. É, e parece que já caiu faz um tempo aqui, né? Olha aí, ó. Né, então... Eu passei aqui, tava inteirinho. Tava inteira? Tava inteirinho. Bom, para vocês verem... Cara, eu falo pra vocês, não é fácil. A gente tenta buscar o máximo possível do sobrenatural pra vocês. E tá entrando em comunicação com as coisas e tal. Mas eu fico imaginando, pessoal, olha só essa casa aqui. Vocês imaginam naquele tempo, tá? E com certeza, por ela ter essa história assombrada pelo um passado, cara, eu acho assim, geralmente as pessoas acabam demolindo o local, né? Eu não vejo o porquê. Ou talvez isso aqui veio cair mesmo com vento, chuva, algo do tipo, certo? Mas imagina aqui, que pancada que ia ser o vídeo, a comunicação, certo? Então é o seguinte, vou estar partindo para outro vídeo, porque aqui ela já era.
Mas eu vou falar, ele disse que conhece outros lugares, hein? E a gente vai estar conhecendo, com certeza. Até a próxima com mais um Memória. Fala, pessoal, beleza? Bom, eu não poderia deixar de fazer uma continuação aqui no local, certo? Ele está me acompanhando, ele resolveu, consegui convencer ele. Fala uma boa noite, pessoal, aí. Boa noite, pessoal. É isso. Nós vamos estar caindo para dentro, se aproximando lá, pessoal. E como o local foi um lugar muito pesado e pancada, certo? Eu espero estar conseguindo algo, certo? E agora no período da noite não é fácil andar nessa mata. Nada é fácil, né? Não, aqui não. Ele conhece muitos lugares aí que é do trabalho dele, certo? Aonde ele acaba passando as noites aí nos lugares assim, cara, e não é fácil. Ele mesmo confirmou isso, fala, cara, eu passo cada coisa aí que não é fácil. Você vê cada coisa, você tá doido. É isso aí, pessoal. Vamos aí agora no período da noite. Vamos lá? Ele tá com a lanterna dele ali, uma lanterna, pra tá ajudando aí também, tá, pessoal? Vamos ser sinceros, o lugar é sinistrão mesmo, com esses montes de árvore assim, ó. Vou ser sincero pra você, cara, pode até ser que eu acertaria o local aqui, por ser a primeira vez agora no período da noite, mas eu ia levar, cara, que é isso aqui, ó. Acho que é um ovinho, hein? É um ovinho de passarinho. É um ovinho de passarinho, né? Felizmente, o pássaro acaba saindo aqui, ó, é aqui o caminho, né? Isso, é aqui, ó, vamos lá? É aqui sim ou é mais pra baixo? Mais pra baixo. Olha, pessoal, vou ser sincero pra vocês, cara. Mesmo durante o dia, a gente já deu umas atrapalhadinhas aí. É, espinho, verdade, que você ia acabar se enroscando aí, né? Tá certo, é aqui mesmo, aí, ó. Vai ter cada lugar que vai ter cada mata ali, se eu falar, que também, você vai tudo. E diz que a onça, por mais pesada que ela seja, você não escuta ela andando, né? Não. Deixa eu acender a lanterna de testa aqui também, pessoal. Que aí é pouco mais ajuda. O carregador não tá dando. Não sei se é as pilhas dela, a diferenciada é mais. Eu sei que você tem costume de andar assim em lugares assim, mas cuidado com cobra aí, cara. Já tiveram lugares assim, tinha cobra paradinha, só esperando passar. Ah, não, quando ela com o cachorro aqui, outro dia ela foi caçar a pega meu cachorro. Ah, o cachorro te acompanha. É, não, ele vai de lado, né? Leva, que nem esses aí, meu, aí, esse meu que eu tenho. Ah. Ele é pegador, né? Ele pega só. Só na hora, só pra pegar, só. Ah, entendi. Você solta ele só pra ação. Só pra segurar, só. Ah, entendi. Mas assim, é mais perigoso assim, não aqui, nem tanto. Uhum. Perigoso é mais na beira de rio. De brega. O brega foi mais perigoso. É, você contou aí do teu cachorro que ficou atordoado, saiu correndo, trombou até na caixa de marimbondo de Europa, é, né? Rapaz, tá no, da Oca. Pessoal, o cachorro dele, um pitbull. Pensa num cachorro monstro. Deu de frente com a onça. O cachorro voltou com a orelha baixa e o outro saiu correndo que chegou a trombar na caixa na caixa de Europa. Gritando, gritando. É sério, a onça hiper mega pesada, cara. Ela anda aqui que ela não faz esse barulho aqui que vocês estão escutando. Não faz nada. Não falar por quê? Não é que nós vai ter a onça, não adianta nem descansar mais. É, né? Não. Se vê, ela fica com medo, né? É, ia ser ruim eu vim sozinho aqui, não ia acertar muito bem não, ó. Não? Porque, ia acabar perdendo aqui o caminho, hein? Eu sei que você fez suas marcações aqui durante o dia, né? A porta aqui, ó. Ah, menos mal. Aí, já chegamos aqui na parte do poste, tá, pessoal? Quer dizer que a gente tá perto da casa, hein? Acho que você desceu aqui, não foi? Não. Não? Foi mais pra frente? Eu subi, foi. Eu subi aqui, né? Deu uma volta e saiu lá, ó. Então vamos.
Aqui é o perigo feito. Eu lembro que tinha uns buracos aqui no caminho, hein? Aí, olha ali, ó. A casinha ali. Ah! Tem um cheiro diferenciado aqui, né? Ah, verdade. É, o mato tá até amassado aqui, ó, né? Durante o dia. Isso, a casa é aqui. É ali? Pessoal, eu vou tentar usar o aparelho rápido aqui. Deixa eu apagar essa lanterna aqui. Não, nem precisa. Existe algo aqui no local que possa estar entrando em comunicação? Opa, ele deu um toque, hein? Você viu? Você viu que ele deu um toque no verde? Comunique o que há aqui no local. Entre em comunicação através desse aparelho. Espero que esteja pegando, pessoal. Deixa eu clicar na câmera aqui para ver o que está gravando aqui. Certo. Deu outro toque. Ele deu outro toque. É porque às vezes, às vezes demora alguma coisa para se aproximar, entendeu? E entrar em comunicação. Mas só de estar dando um toque. Se comunique comigo aqui, eu peço. Você quer segurar essa lanterna aqui pra mim? Segura essa aqui, ajuda aqui assim, certo? E eu vou com essa outra aqui também pra ajudar, ó. Fico pensando aqui, um lugar antigo, pessoal. Opa, eu tenho que acabar segurando tudo. Você tá vendo como é que é difícil, ó? Aí tem que segurar o aparelho. Deixa eu desligar essa lanterna aqui. Opa, olha aqui, ó. Olha o aparelho. Rapaz, é impressionante, não é? Olha aqui, olha aqui, olha aqui, ó. Olha isso, olha, cara, ele marcando no vermelho, cara. Olha isso, ó. Ele já tinha dado um toque, você viu? Olha isso, ó. Cara, é impressionante, não é? Dá uma olhada nisso aqui, ó. Olha aqui, pessoal. Eu tô mostrando pra ele aqui, ó. O aparelho aciona no vermelho aqui no local. Cara, é impressionante. Foi uma casa mal assombrada. Eles falam mal assombrada, pessoal. Vocês sabem o que quer dizer, né? É esse tipo de coisa, cara, não é fácil. Existe algo aqui, cara, dá uma olhada nisso. Olha isso, pessoal. Cara, dá uma olhada lá, dá uma olhada. Eu não tô me sentindo bem, não. Thank you.
Cara do céu, você é louco. Vem cá, vem cá, vem cá, vem cá. Ah, deixa eu ajudar ele aqui, pessoal. Vamos sair daqui. Vamos sair daqui. Cara, não é fácil, pessoal. Cara, você é louco. Eu vou estar finalizando o vídeo aqui, ok? Até a próxima com mais um Memória Sobrenatural. Você é louco. Passa chuva ou passa sol.